Boa tarde, galera. Eu falei pra vocês, galera, que quando eu fosse mexer aqui no som do bruto, eu ia filmar e mostrar pra vocês, né? Galera, hoje que foi chegar o tweet, até quarto falando tinha chegado, né, galera? Mas aí, ele chegou agora à tardezinha, aí eu tô montando, galera, olha aí pra vocês verem. Aí eu vou acabar de fazer, galera. Aqui, os tweets chegou, né? Olha aí pra vocês verem. Chegaram o tweet, o alto-falante também tá aqui, vou pegar ali, galera. Fiz mandei no shot lá, galera, que era pra mim colocar aqui, aí e fazer, galera. Aí a hora que eu tiver montado os alto-falantes, galera, eu vou fazer o vídeo e mandar pra vocês aí. És bem-vindo, Espírito Santo. És bem-vindo, Espírito Santo. És bem-vindo, Espírito Santo. És bem-vindo, Espírito Santo. Rompe todas as barreiras que me impedem de te sentir, Espírito Santo. Vem orar em mim. Rompe todas as barreiras que me impedem de te sentir, Espírito Santo. Vem orar em mim. És bem-vindo. Esse é o som que vai ficar de baixo assim, galera. Vai ficar bem de baixo assim do caminhão lá, na frente. Aí vai ser desse jeito aí, galera. Faltou um. Tá vendo aí? Aí lá vou botar encomendar o outro agora, galera. Tá chegando as gravinhas. Aí já vou colocar lá. Tiver montado lá, já funcionando o som. Aí eu tô indo fazer outro vídeo. Aí vou mostrar pra vocês, galera. Aí hoje eu já monto. Aí eu tô indo fazer outro vídeo e mostro pra vocês como que ficou. Valeu, galera? Um abraço, tudo de bom pra vocês. E até o próximo vídeo. Um abraço assim inteiro pra todos, galera. Porque eu tava pensando, galera. Tinha hora que eu mandava um abraço aí, um alô pra galera de uma cidade, eu acabava esquecendo da outra, sabe? Aí eu fiquei com medo de prejudicar os amigos, que às vezes muito vai pensar assim, né, galera? Eu sou inscrito do canal dele e ele não manda nenhum alô aqui pra nós. Então, galera, eu pensei isso. Não sei se vocês vão concordar comigo. Aí eu achei por bem, galera, de mandar um abraço assim inteiro pra todos, pra todos. Valeu, galera? Até o próximo vídeo. Valeu!